A equipe do DF Alerta acompanha uma ação da Polícia Militar que recuperou o veículo, um Escort vermelho, utilizado em vários roubos aqui na área da Samambaia. No último crime, um policial militar do estado de Goiás reagiu à ação. Por volta das 13 horas da tarde, o policial, o soldado Magalhães, do CP Choque, lá do estado de Goiás, estava caminhando com a sua esposa próximo à praça, na quadra 513 aqui da Samambaia Sul, quando observou quatro elementos que estavam roubando duas pessoas que passavam também pelo local. Imediatamente, com instinto de polícia, ele fez com que a esposa seguisse o caminho e retornou para o local. Observou enquanto os bandidos terminavam o crime, para, claro, preservar a vida e a segurança das duas vítimas. Quando os dois bandidos voltavam para o Escort vermelho para fugir, o policial anunciou, deu voz de parada, disse que era policial, deu voz de prisão, mas os bandidos atiraram nele. Ele então revidou. Durante a troca de tiros, os bandidos entraram no carro e fugiram. Na madrugada do dia 3, essa quarta-feira, os policiais do Recanto das Emas receberam a informação de que o carro que havia sido utilizado no crime estava no Recanto das Emas, na quadra 605. Eles foram ao local e recuperaram o carro no lote da irmã de um dos autores que estavam dentro do veículo. Segundo informações da mulher, o irmão teria jogado o carro dentro do terreno dela e foi embora, sumiu sem deixar pistas. Os policiais civis aqui da 32ª Delegacia de Polícia foram até o local, apreenderam o carro e trouxeram para que fosse feita a perícia e a identificação dos outros autores. DF Alerta, a verdade na lata. Música.